Olha, deixa eu trazer uma informação aqui para você sobre um drone que registrou um momento em que um carro de marca ainda não identificada pegou fogo no bairro Jardim São Bento, em Campo Grande. As imagens foram captadas ontem, quando o veículo estava estacionado em um condomínio próximo à Avenida Eduardo Elias Aran, com a Avenida Rodolfo José Pinho. Olha só o fumaceiro que tomou conta, né? O corpo de bombeiros foi acionado, mas o carro já estava consumido. O acidente não deixou vítimas e pode ter sido causado por pane elétrica. O que chama atenção na imagem é, de fato, que esse carro ele estava dentro de uma propriedade, né? Estava ali dentro, estacionado, parado dentro ali de uma propriedade. Você vê um imóvel onde tem uma piscina, né? E por pouco também o fogo não atinge ali a árvore, né? Você vê que consumiu completamente o veículo. O corpo de bombeiros foi acionado, mas chegou lá sem tempo hábil, né, para fazer nada. O carro já tinha sido consumido pelas chamas. Claro que vai ser investigado, mas a principal suspeita é que uma pane elétrica possa ter causado este incêndio.